Surprise, motherfucker! His name is John C. Ay, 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 te falando, nós vai entrar na porrada, não vou arregar pra tu não, hein? Pensando que eu tô de brincadeira contigo. Salu! Bom dia! Bom dia, meu. Tá com alguma coisa aí? Tá não? Arma, droga, nada? Tá liberado. Pode parar com isso. Ah. É sério. Pessoal tudo bravo com você aí, correndo atrás dos meninos de bicicleta aí, ó. Ah! É de lascar, nem bicicleta eu tenho. Oh my God! Ai, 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 de damada, bota Rita, te perder afastada. Ô Rita, deixa te perder essa afastada. Ressaca do cão. Minha avó me dizia, meu filho, tu vai ver coisa, tu vai ver coisa. E eu tô vendo, eu disse que nada. Isso é mentira de lindinha. Isso é mentira de lindinha. Lindinha tá mentindo. Olha o espetáculo dessa costela. Olha a suculência. Olha isso. Vem cá pro papo do papai.